Olá, senhoras e senhores, está no ar Opinião Livre, hoje direto de Gramado, do La Hacienda, porque a Sucesso, em parceria com a Falasp, está homenageando pessoas e entidades que muito contribuem para o desenvolvimento do Rio Grande do Sul e do Brasil. Fiquem conosco. Bem, nesta noite, que é uma noite prestigiada aqui no La Hacienda, em Gramado, nós vamos ter homenagens, né? Aquelas pessoas que fizeram e fazem pelo desenvolvimento da tecnologia da informação no sul do Brasil. Eu tenho a grata satisfação de estar aqui com o Eduardo Arruda, presidente da Sucesso, que é a Associação dos Usuários de Tecnologia da Informação e Telecomunicações, nesse que é um evento bonito, charmoso, muita gente subiu a serra, né, para participar inclusive de um evento que vocês têm aqui, não é? Que é um encontro importante. Prazer te ter comigo, Arruda. Obrigado, Diego. Mais uma vez é um prazer participar do teu programa. Eu acho que já está se tornando uma parceria importante para a Sucesso tê-lo cobrindo os nossos eventos e divulgando para a comunidade, para a sociedade, aquilo que nós temos conseguido desenvolver na Sucesso. Reconhecemos a importância da tecnologia da informação e a Sucesso é uma entidade que tem como missão principal desenvolver cada vez mais o potencial da tecnologia da informação como um elemento de melhoria da competitividade, da qualidade, enfim, de todos os processos de gestão de empresas públicas e privadas. E tem feito isso, tenho a impressão, com êxito, com grande êxito, né? Bom, tudo que eu tenho acompanhado de vocês recentemente, um evento importante, numa área importante também, contabilidade, vocês fizeram uma parceria importante também com o Conselho de Contabilidade. Exatamente, nós estamos tentando atuar na promoção de conhecimento que seja efetivo para as empresas. Então, no caso daquele evento, nós percebemos uma necessidade das empresas de se posicionar enquanto a nota fiscal eletrônica e escrituração eletrônica, escrituração fiscal eletrônica. E procuramos o Conselho Regional de Contabilidade e promovemos um evento conjunto que reuniu um grande número de pessoas na PUC, na Pontifícia Universidade Católica, para discutir esses dois temas, que são muito presentes nas empresas atualmente. Né? Bom, antes de falarmos provavelmente desta noite aqui no La Hacienda, o ambiente não podia ser melhor escolhido, porque é um local charmosíssimo, exclusivo, né? Nós sabemos que os eventos que acontecem aqui ganham as páginas dos principais jornais e revistas nacionais, porque isso aqui realmente é um negócio diferenciado. Eu quero que tu fales desse dia todo que vocês vão ter amanhã, de discussões do setor. Conta pra mim, Arruda. Amanhã nós temos, a partir das 8 da manhã e tomando o dia inteiro de amanhã, um evento discutindo aspectos de governança, risco e conformidade. Na verdade, nós sabemos que todas as empresas hoje procuram melhorar a sua gestão. E a TI é um elemento de apoio fundamental para esse processo de melhoria. Então nós vamos discutir aspectos como como a TI pode auxiliar a empresa a atingir os seus objetivos de negócio. Isso pode parecer algo um tanto quanto etéreo, mas na verdade, nas discussões de amanhã, nós vamos trabalhar exatamente a prática desse alinhamento. Como é que eu posso transformar esse algo um tanto quanto etéreo em indicadores objetivos que meçam a capacidade da tecnologia da informação de entregar mais para o negócio? E com isso, produzir mais resultado, produzir mais lucro, enfim, reduzir perdas de recursos, enfim, como a TI efetivamente apoia o desenvolvimento da empresa. E hoje me parece muito claro que se você não tiver esse setor do seu negócio estruturado, você não cresce. Você não cresce. Tudo passa por informática hoje, por TI, né? Por tecnologia da informação. Eu acho que a TI começou há muito tempo atrás como um instrumento de apoio de processos administrativos mais básicos. Então, se tu recordares, há bastante tempo atrás, nós tínhamos lá os birôs que rodavam a folha de pagamento das empresas. Mas folha de pagamento, vamos combinar que é um processo de apoio, né? Um processo não principal. E hoje em dia, eu desafio alguém a conseguir encontrar uma empresa que não tenha TI como um instrumento de apoio dos processos principais.
da empresa, como por exemplo a venda. Então, empresas que não tinham presença na web, na internet, hoje ou forçosamente têm, porque se não tiverem, elas simplesmente são alijadas da competição. E para uma empresa conseguir colocar o seu site na internet e conseguir oferir rendimentos e conseguir ser competitiva na internet, toda a sua estrutura tem que ser concebida em torno de conceitos avançados de TI. Nós temos o exemplo das Casas Bahia, que entrou recentemente, né? Exatamente. Eles demoraram para entrar, né? É, mas realmente é uma grande empresa, ela entra já no mercado com uma competitividade altíssima. Eu sempre digo o seguinte, a tecnologia da informação é importante, mas não é uma panaceia, não faz milagres, ela não resolve todos os problemas. Então, todo aquele know-how que essas empresas de varejo têm, elas têm que conseguir trazer para a sua presença na internet, sua presença virtual. Então, é óbvio que grandes magazines, grandes corporações conseguem estabelecer contratos de fornecimento que são extremamente bem alinhados e que permitem ter margens maiores ou promoções e preços. Quer dizer, isso tudo é trazido do modelo concreto, material, para o modelo da internet. Então, na verdade, não faz milagre, mas hoje, para usar esse teu exemplo de Casas Bahia, um movimento enorme de uma corporação enorme para conseguir estar presente na internet, concorrendo com lojas americanas e enfim, tantas outras. Bom, eu sou um contumaz comprador de internet. Eu compro pela internet. Tu compras, Arruda? Eu compro pela internet. Eu conheço os riscos, mas eu digo o seguinte, é uma questão de educação. As pessoas têm que se educarem e a procurar transações com empresas que certamente têm uma presença segura na internet. Ah, existem mecanismos que são de fácil compreensão, que podem ser utilizados para verificar se a loja é uma loja segura ou a loja é uma loja insegura. Qual foi a última vez que tu compraste uma passagem na loja? Não, nunca mais, né? Nunca. Eu nunca mais comprei passagem na loja. Que coisa boa não precisar ir na loja para comprar, né? E aí vem aquelas teorias terríveis, assim. Conspiratórias. Não, os caras vão roubar os teus dados, vender os teus dados. Não, mais uma vez eu volto a dizer, a pessoa tem que ter discernimento, tem que se aculturar, tem que entender que existem empresas que são seguras para se fazer transações via internet e empresas que não são seguras. Arruda, o evento dessa noite, essa bonita homenagem que a Sucesso, a Falasp estão fazendo, né, para aquelas pessoas que fomentam, que dão a sua contribuição para o crescimento da tecnologia da informação. Exatamente. Nós já fizemos um evento em conjunto com a Falasp, muito bem sucedido, em que foi concedida a comenda Juscelino Kubitschek. Hoje nós estamos fazendo um outro evento, até não adianto muitos detalhes, porque vocês vão ter oportunidade de cobrir, mas realmente o objetivo é o mesmo. Quer dizer, nós da área de tecnologia da informação, em sua maioria somos técnicos, ficamos o dia inteiro trabalhando com problemas concretos e é uma área um pouco dura, assim, árida. E a Sucesso, entre todas as suas atribuições, que é a promoção e disseminação de conhecimento, a representação política e tal, ela também é uma entidade que promove o relacionamento. E uma das questões que nós achamos fundamentais para a promoção de relacionamento é justamente reconhecer aqueles que efetivamente entregam valor para a comunidade de TI. Esse evento faz exatamente isso, procura fazer exatamente isso. É um evento muito bem organizado. É um evento que conta com o apoio da Falasp, que traz toda uma aura assim, de reconhecimento, de refino, de refinamento. Então eu acho que as pessoas que trabalham, que militam nessa área que é tão dura, que é tão, eles merecem esses momentos. E a Sucesso, então, juntamente com a Falasp, vai tentar promover um congraçamento aqui essa noite. Excelente. Cumprimentos pelo trabalho. Obrigado. Eduardo Arruda, presidente da Sucesso.